Olá a todas e a todas do nosso canal Nice TV. Bom, prazer imenso desta forma então que eu entro sim para trazer o programa Plano Alto. Atenção, hoje é domingo e domingo, quando já sabe, quando chega domingo, vocês sabem que o programa Plano Alto entra às 15 horas. E hoje não é diferente, hoje não é diferente, assim como eu já havia dito. E hoje nós vamos à busca sim, vamos sim tentar conversar, vamos tentar surpreender o músico e compositor Boilani. Eu espero que vocês gostem imensamente deste programa de hoje. Atenção, subscreva o nosso canal e dê a sininho de notificação e comenta também aqui no nosso canal para nos dar aquela moral, aquela força. Então, pelas indicações, a rua mesmo é esta e é mesmo lá em frente à casa do músico Boilani. E eu vou pedir mesmo que vocês me sigam até lá. Vou pedir que meus cameramen sim também me sigam até lá. E juntos vamos fazer esta drena, este programa este super hiper mega diferente. Atenção, aqui vão sair bombas. Atenção, muitas questões, muitas perguntas. Atenção, que vocês não esperavam dessas tais respostas. Bora lá e vamos. Aproximar a casa do músico. Nós vamos tentar querer conversar dele, saber o que é que ele tem feito, como é que tudo começou, para ver se tudo foi fácil ou se foi difícil. Então tudo isso vocês vão saber aqui em primeira mão. Também não seria mais do que ele a contar como é que tudo aconteceu para testar até este nível onde ele está. Então, pelas indicações mesmo, a casa mesmo é esta. Eu vou pedir que o meu cameraman já filme. A casa mesmo é esta e parece que tem alguém numa porta, não sei se é ele, não sei, mas enfim, nós já estamos mesmo em casa do músico Boilani. Então nós vamos querer conversar dele, como é que tudo começou, quais foram os altos e baixos e até então. Então vou pedir mesmo licença, é casa de dono, atenção, casa de dono, vamos esperar mesmo que venham nos receber. E eu espero que vocês amem este programa. Atenção, comentem qualquer erro que nós cometermos, comentem qualquer coisa boa ou novidade também, comentem para nos dar aquela moral, tá certo? Tá ligado? Então, muito bem, nós já chegamos mesmo à casa do músico Boilani. É quando ele vai contar tudo como é que aconteceu. E a casa mesmo é esta, este é o portão. E eu vou bater mesmo a porta. Aqui em Lixinga a malta faz assim, ok? Eu não sei como é que vocês fazem aí deste lado, mas aqui a malta faz assim. Licença. Aqui está, nós encontramos o músico Boilani. Não sei o que é que ele estava a fazer. Oh, a Macongolo. Atenção, nós já encontramos o músico Boilani e aqui nós vamos conversar como é que tudo começou, os altos e baixos. E parece mesmo, encontramos também o papá também. Olá papá, está tudo bem? Bom dia, estamos a invadir a casa. Muito bem, então com licença. Papá, está tudo bem? Muito bem, muito okay. Bem, graças a Deus. Ok, como é que é o músico Boilani? Está de boa saúde, está a trabalhar. Sempre foi comportado? Bem comportado. Muito bem, bora falar com o papá. Muito obrigado, queremos dar um dedo de conversa com ele. Estamos juntos. Podemos entrar? Muito bem, nossos seguidores, já chegamos mesmo ao escritório do músico Boilani e a partir de já nós vamos ter um dedo de conversa com ele. Vamos querer saber a origem do Boilani e até então foram altos e baixos. E não se esqueça que tem aquelas perguntas que te deixam muito a arrepiar. Eu espero que ele esteja preparado. Músico Boilani, está tudo bem contigo? Nos godas, sim, primeiro. Muito bem, é assim, esse é o espaço da visita à surpresa. Eu espero que estejas preparado, espero que também não haja problema. Aqui a fazer a monografia. A fazer a monografia. Ok, atenção que encontramos ele a fazer a monografia dele. Como vocês sabem, ele já é praticamente licenciado, né? Então vamos ter um dedo de conversa. Ok, vamos lá. Como é que tudo começou? De onde é que começou esta paixão? Quando é que começou? Música para mim já vem comigo desde miúdo, né? Ok. Yeah, para mim não é surpresa, música em casa é uma coisa que nós já nos familiarizamos disso. Certo, certo. Yeah, mas tudo começa com os maçucos mesmo. Com os maçucos? Yeah, os integrantes da banda Maçuco, falo do Nuno Miguel, que é o Chaito, e o Simão Fontes, e quase que residiam na mesma casa comigo aqui. Ok. É a casa ao lado onde eles viviam, mas eles passavam para o maior tempo aqui conosco e tal. Ok. Então eu assisti a eles a fazerem aquele percurso dele, né? Despedir ele para o estúdio e tal. Mãe, a minha mãe é mãe deles e tal. Então era mais ou menos isso. E eu como mimo.
Exato. E é sempre me apegando a alguém. Eu era o Nuno, e o que me apegava mais era o Nuno. Ok. Yeah. E a paixão começa ali. Ok. Cantando as músicas de MC Roy. Diz coisas. Ok. Então podemos dizer praticamente que, vamos lá, que a inspiração, ou vamos lá, a pessoa que incentivou praticamente é a banda, os integrantes da banda Maçuco. Exatamente, exatamente. Muito mais o Nuno Miguel. Nuno Miguel. Vamos lá. Tens a noção do ano em que começou? É, música como tal. Eu comecei, é o que eu já vim dizer, eu já vim música desde miúdo. Desde miúdo, ok. E estamos a dizer que eu comecei a cantar profissionalmente, ou melhor, subir ao palco para atuar e alguém atrás de mim a cobrar. Estamos a falar de 2012. Ah, bom, vai dar bom. Foi exatamente. No tempo que o Lucas me acompanhava, um abraço para o Lucas. Que ok. Aí está. Então, praticamente, os palcos 2012. Ok, mas tu tens a noção de qual foi o primeiro dia que tu entraste no estúdio? É, entrar no estúdio como tal, primeiro dia, eu já não me faço pela ideia, mas me recordo que a primeira vez que entrei ao estúdio para fazer uma música, que bateu, pá. Ah, ok. Foi no estúdio do Gym. Do Gym, ok. Eu já vinha frequentado outros estúdios com os amigos meus, né? Os Malta Yang Pi, Malta Tatu, aquele todo elenco de amiguinhos, né? Naquele tempo. De um tempo para cá, quando conheci o Bruno através do LBTX. Ok. E eu fui ao estúdio do... Do Gym. Do Gym. E é lá onde aconteceu a primeira música, que foi Vai Dar Bom. A música que fez boom de verdade, né? Muito bem. Eu depois vou chegar a esta parte. Então, praticamente estamos aqui a referir que o estúdio que, sei lá, que tentou encontrar a fórmula, né? A fórmula do Boyline foi o estúdio do Gym Pro, certo? Com a música Isso Vai Dar Bom. Muito bom. Mas como é que é? Foi difícil? Princípio. Ah, eu pra mim é assim. A ser difícil sempre quando tu tiveres a levar a peito uma coisa que não sabe se esteja a construir. Exato. Com material condicional ou não. Para aquele tempo eu diria, eu posso dizer que éramos felizes, só que a gente não sabia. Ok. Nós tínhamos os nossos estúdios caseiros, não precisávamos de malta produto profissional e tal. Certo. É, essa coisa de profissionalismo está-me a trazer agora, tá, porque bom. O mercado está exigindo. O mercado está agressivo. Ok. Né? Yeah. Pequeno herói é comentar na boca do povo. Muito bem. Agora, tu tens a noção de quantas músicas tu tens agora? Já não dei na mente, né? Tipo, já não faço conta das músicas que tenho. Muito bem. Vamos falar de dois álbuns, vários sucessos atrás dos outros, né? Vários sucessos atrás dos outros. Então... E eu tenho duas músicas que nem sabes que eu tenho. Atenção. Aliás, uma já perdi. Tenho umas duas que depois vou mencionar ao longo do tempo. Estava aqui a dizer sobre a música Isso Só Vai Dar Bom. Houve rumores ou houve comentários, eu quero ouvir aqui em primeira mão. Alguns alegavam que a música praticamente era Dari. O que é que tens a dizer? Primeiro vai ver qual é que foi a música Dari que foi lançada. Okay. Depois ver quando a música de Laine foi lançada. E depois ver... É onde que eu me encontro e onde se encontraria. Yeah. A minha música saiu em 2011, começou a bater em 2012. Certo. Porque já subiu os palcos em 2012. Certo. Estamos a falar que eu ainda era muito miúdo, nem me fazia contas de que ali existia, né? Porque eu também não tinha muito o que escutar. Não escutava praticamente música. Estrangeira? Não, kizomba, né? Ok. Kizomba. A estrangeira, claro que a gente sempre vai escutar. Ok. Né? Só que eu não estava muito apegado à música, à música kizomba, né? Okay. Nós éramos meninos do rap. Eu saí do rap. Ok. Por causa de não saber o que estou a fazer lá dentro, né? Então, Boyline era rap. Claro. Ok. Atenção. O Boyline diz para tirar todas as conclusões de quem é o quê, é melhor irem ver o ano da música da Ari e verem o ano da música dele. É que parece uma meia coincidência, então vamos dizer, vamos supor que a Ari copiou, porque quase todas as letras
Eu dizer que copiou, não sei. Exato. Não posso dizer, não posso afirmar. Talvez uma porque na verdade nem essa coisa de YouTube eu estou a encontrar agora. Certo. Vocês podem pensar que ele ainda é muito atualizado, eu sou muito arcaico mesmo. Okay. Dificilmente tenho muito, como tenho muita comunicação com essas certo. Coisas de informática. Certo. Minha informática mesmo é Facebook e WhatsApp, acabou. Uhum. Agora essas coisas, mas o YouTube só está a ver agora. Dizer que ela copiou, não vou mentir, não sei. E também dizer que antes eu escutei música dela para fazer. Não sei. Ok. Aí então já é o pioreiro. Muito bem. Vamos lá. No princípio, quais foram os pontos que tu paraste, começaste a chorar de lá até cá? Teve aqueles momentos difíceis que tu disseste, porra, tenho que parar aqui. Conta-nos lá um bocadinho. Sempre, para mim sempre são momentos difíceis. Ok. Momento de música. Para mim sempre são momentos difíceis. Por causa de que as pessoas não nos levam a sério. Ok. Eu falo, não falo das pessoas no geral, falo mais ou menos. Yeah, até posso dizer no geral, né? Okay. As pessoas não nos têm como artistas agora em vida. Acho que ainda estão a esperar que a gente feche os olhos para depois virem começar a nos encher no meio da rampa, nos fazer barulho enquanto lá embaixo é para descansar. Então, ai, eu te gostava andar a fazer, entregar o medical, duas coisas que eu depois me entregar ainda em vida. Okay. Então, os momentos difíceis são esses, a desvalorização do trabalho. Esses são os momentos mais difíceis. O resto? Ok. Momentos altos. Passa lá.